todos, sejam bem-vindos ao episódio de número 2 do quadro Meu Artigo Minha História. Como vocês sabem, esse quadro ele foi criado para que a gente possa compartilhar experiências dos bastidores dos artigos científicos que nós já publicamos na literatura. Então, se você já gosta dessa iniciativa, por favor, peço sua ajuda para fortalecermos o nosso canal no YouTube. Então, peço que se inscrevam, deixem o like, também nos sigam no Instagram. A gente está sempre compartilhando novidades com vocês, tá bom? Então, no dia de hoje, nós vamos falar sobre esse artigo aqui. Esse artigo ele foi o meu segundo artigo publicado em periódico durante o período de doutoramento, né, ou seja, durante o meu doutorado. Felizmente, tivemos sucesso nesse artigo, mas tem uma história por trás que pouca gente conhece, que diz respeito a um processo de superação e também de motivação durante o processo de revisão de artigos científicos. E é sobre isso que eu quero falar um pouquinho com vocês hoje. Mas antes de partirmos para a parte técnica desse trabalho, gostaria de iniciar um pouco aqui falando da história desse artigo científico que publicamos. Na época, ali por volta de entre 2013 e 2014, as tecnologias baseadas na teoria de ondas viajantes, especialmente o método clássico de dois terminais, que depende da detecção de estampas de tempo, dos instantes de chegada das ondas nos dois terminais da linha monitorada, essas tecnologias elas já estavam consolidadas, já existiam soluções, inclusive, no mercado. Mas a grande maioria dessas soluções era aplicada de forma offline, ou seja, em sendo aplicadas de modo offline, então todas essas tecnologias elas dependiam exatamente da sincronização de dados, porque você trabalhava com estampas de tempo que deveriam estar sob a mesma referência, né? Então, eu me recordo muito bem que conversando com alguns colegas de concessionárias, os colegas me falaram que era comum em algumas situações terem a perda do sinal de GPS. E aí quando eles perdiam essa comunicação com o GPS, mesmo que alguns dos dispositivos tivessem a capacidade de segurar por algum tempo a sincronização dos dados, o fato é que esse sinal sendo perdido, eles tinham o comprometimento das funções de localização de faltas. Isso me chamou bastante atenção, muito embora tenha me causado estranheza por uma memória que eu tive de uma reunião lá no Canadá durante um evento, que eu estava inclusive com o meu orientador na época, em que os colegas do Canadá disseram que lá eles não tinham tantos problemas de sincronização. Então eu saí meio que pesquisando entre colegas da área e percebi que o caso lá do Canadá era realmente um caso muito específico de um sistema em que o GPS funcionava muito bem, mas não era realidade no Brasil e inclusive em vários outros países. Então comecei a buscar na literatura informações sobre esse tipo de problemática e percebi que de fato era uma problemática relevante que inclusive afetava de forma muito significativa a solução de localização de faltas por ondas viajantes baseada em dados de dois terminais. Então, o que nós propusemos nesse trabalho foi basicamente uma solução que seria aplicada em tempo real, visando exatamente eliminar a necessidade do uso de dados sincronizados. Então, se vocês puderem baixar esse trabalho, vocês vão ver que a gente começa, inclusive, aqui apresentando o diagrama de Biuli, né? Então, assim, medições nos dois terminais. Então, assim, a gente mostra toda a problemática de forma bem detalhada para vocês, certo? Obviamente, aqui nesse episódio a gente não vai entrar em alguns detalhes que estão presentes ali no trabalho, mas se vocês tiverem interesse em baixar esse artigo na íntegra, basta acessar esse QR Code aqui em cima, tá certo? Se vocês estiverem acessando o trabalho de instituições cadastradas com esse periódico, vocês vão ter acesso à íntegra do trabalho na íntegra e, consequentemente, poderão analisar nos mínimos detalhes tudo que foi feito. Tá? Mas passando então aqui um pouco para o detalhamento técnico da solução que foi desenvolvida, então, em resumo, as soluções para localização de faltas baseadas na teoria de ondas viajantes por dois terminais, o que é que elas fazem? Basicamente, elas identificam as primeiras ondas, o instante em que as primeiras ondas incidem nos dois terminais da linha. Com isso, calcula-se, então, um período de tempo aqui, que seria a diferença entre essas duas estampas de tempo, para, então, aplicar a fórmula que é largamente conhecida por vocês, imagino eu. É uma fórmula de localização de faltas, que depende aqui, basicamente, do comprimento da linha, da velocidade de propagação da linha e dessa diferença entre as estampas de tempo.
Como você calcula essa diferença entre as estampas de tempo? Consequentemente, você precisa ter uma mesma referência de tempo, ou seja, você precisa ter uma sincronização de dados. Nas primeiras soluções que foram lançadas no mercado, todas elas dependiam do GPS. Hoje em dia já existem técnicas que são sincronizadas a partir de canais dedicados, e isso vocês vão entender daqui a pouco por que esses canais, em geral, devem ser dedicados, pelo menos para boa parte das soluções que são sincronizadas a partir do canal de comunicação. Mas a nossa ideia foi basicamente o seguinte: se nós temos nessa situação a necessidade de uma sincronização da referência de tempo, se nós aplicarmos o método em tempo real, o próprio tempo corrente vai nos garantir uma sequência de fatos. Ou seja, quais são esses fatos sobre os quais eu estou falando? Eu falo do fato da primeira onda incidir aqui no terminal da barra local, que chamamos aqui de barra I, e o fato subsequente aqui da onda chegar aqui no terminal da barra J, que seria o nosso terminal remoto, ou vice-versa, a depender da metade da linha onde a falta acontece, né? Então, a nossa ideia surgiu inicialmente da proposta e da concepção de aplicação da metodologia clássica agora em tempo real, mas não mais dependendo de estampas de tempo, né? Então, já existiam outras soluções na literatura que usavam outras tecnologias. Nesse caso, a gente fez uma releitura dessas tecnologias para aplicações em canais de comunicação por fibra ótica, usando metodologias de detecção de ondas mais otimizadas, conforme nós apresentamos lá no primeiro episódio do meu artigo Minha História. Quem não assistiu, volta lá e assiste. Nós falamos exatamente dessa solução de detecção das primeiras frentes de onda. Mas, em resumo, a ideia principal era basicamente essa, de localizar a falta em tempo real, propondo um desempenho semelhante às técnicas que operavam em modo offline, porém, eliminando a necessidade da sincronização de dados. Então, o que foi que nós propusemos nesse primeiro momento para o trabalho? Ao invés de nós trabalharmos com esse período de tempo aqui, simplesmente fazendo a diferença entre estampas de tempo, nós propusemos calcular um tal, que seria basicamente o módulo desse período. No entanto, percebam que se a falta acontece na primeira metade da linha ou na segunda metade da linha, essas estampas de tempo mudam de valores, de forma que esse período ele se torna negativo ou positivo. Então, desse modo, nós verificamos que para trabalhar com o módulo desse período de tempo, era necessário, então, incluir um alfa multiplicando esse tal, sendo esse alfa uma variável que assumiria valor 1 para faltas na primeira metade da linha e valor menos 1 para faltas na segunda metade da linha. Nesse primeiro momento, a gente não estava nem tão preocupado com a identificação da metade da linha em que a falta aconteceu. Então, a gente estava basicamente vislumbrando uma forma de aplicar o método clássico de dois terminais em tempo real. Mas, baseado nessa fórmula, o que foi que nós percebemos? O cálculo de tal em tempo real vai eliminar a necessidade da análise de estampas de tempo. E eliminando a necessidade da análise de estampas de tempo, obviamente nós estaríamos eliminando a necessidade de uma sincronização de dados por GPS, por exemplo. No entanto, a gente precisava fazer tudo isso em tempo real e considerar o quê? O cruzamento de informações entre os terminais remoto e local. Então, para isso, o que nós fizemos? Nós consideramos aqui uma porta lógica ou exclusivo, em que você teria saídas em zero quando os bits de detecção nas duas barras estivessem com o mesmo valor lógico, né? E teria uma saída em valor alto, lógico, né? Quando esses dois bits de detecção apresentassem estados diferentes. Ou seja, vamos tomar aqui um exemplo com um sinal de tensão, por exemplo, você tem um sistema vindo todo em regime permanente, então nesse caso nós não tínhamos nenhum dos bits mudando de estado, mas tão logo acontece um transitório aqui na barra I, por exemplo, então o bit relacionado subiu, o bit da barra J continua em zero, mas aí a saída da porta U exclusivo sobe. Na sequência, os transitórios se propagam até a barra J, chegando à barra J, que também sobe o seu estado, mas isso faz então a saída da porta U exclusivo descer. Então, nós tínhamos aqui uma saída dessa porta U exclusivo que tinha um nível alto lógico,
apenas durante o período tal de interesse. Esse período tal aqui que simplesmente era o módulo aqui da diferença entre essas duas estampas de tempo, que não mais eram analisadas individualmente, mas simplesmente em aplicando essa detecção em tempo real, você teria então uma noção do período tal em módulo. Ou seja, a gente, para então estimar esse tal em segundos, basicamente consideramos um contador de amostras, que contaria em número de amostras a duração desse pulso, né, desse período de nível lógico alto na saída da porta U exclusivo. Esse contador somaria um valor KC na barra X, que seria a barra de medição, né, de interesse, pode ser a barra I ou J nesse artigo, conforme a nomenclatura que foi adotada. E aí, multiplicando pelo período de amostragem, nós teríamos então o tal estimado naquela barra X. Pois bem, qual é a problemática? Na prática, os sistemas de comunicação eles não são ideais. Então, por mais que os transitórios aqui na barra J, por exemplo, comecem nesse instante, até essa informação chegar na barra I de referência, isso levava um tempo. E aí a gente mostra isso aqui um pouquinho para vocês. Essa figura está no artigo, quem quiser analisar também em mais detalhes, só basta baixar o artigo, vocês vão ter acesso a essas explicações todas. Mas basicamente, considere que as ondas foram lançadas. Se nós assumirmos aqui, por exemplo, inicialmente a barra I como sendo a barra de referência, você teria aqui o bit de detecção da barra I subindo imediatamente. Né? E em termos ideais, no mundo ideal em que o sistema de comunicação não tem atrasos, você teria o tal sendo medido corretamente conforme indicado aqui em vermelho. No entanto, existe um tempo de propagação da informação. Desde o preparo da informação lá na barra J remota, né? Ou seja, o preparo da informação que houve a detecção, a transmissão por meio do canal de comunicação e até o processamento dessa informação para entendimento aqui na barra local agora. Então, isso tudo levava um tempo. Né? E aí, consequentemente, a detecção dos transitórios na barra J só era identificada na barra I nesse instante aqui ao lado dessa seta em azul, ao invés de acontecer aqui nesse instante ao lado da seta em vermelho. Consequentemente, o tal estimado era muito maior do que o tal ideal esperado. Um efeito semelhante ele pode ser visto lá na outra barra remota, tá certo? Nessa barra local, se nós analisarmos o tal estimado, dá para perceber que o tal estimado tem toda essa duração aqui e que se nós descontarmos desse tal estimado o atraso do canal de comunicação, nós vamos recair exatamente no valor do tal buscado de fato, o tal real, né, de interesse. Então, essa era uma situação para uma falta na primeira metade da linha, porque estamos considerando a barra I como referência. Na barra J, algo muito parecido aconteceria. Também teríamos um atraso nessa transmissão dos dados, né, como vocês podem ver. E aí, da mesma forma, em decorrência do atraso, a detecção da barra I só é percebida na barra J muito depois do instante em que deveria ser de fato, em virtude do atraso do canal de comunicação. Então, a detecção dos transitórios na barra I só é reconhecida na barra remota, aqui ao lado, nesse instante, ao lado dessa seta em verde, ao invés de acontecer aqui, ao lado, aqui nesse instante, da seta em vermelho. Tá bom? Então, com isso, o que a gente percebe é que o tal estimado também era diferente do real, que de fato estamos interessados. Mas, nesse caso, por se tratar agora de uma falta na segunda metade da linha, já que estamos tomando aqui a barra J como referência, então nós teríamos que o tal real seria dado pelo atraso do canal de comunicação, do sistema de comunicação, na verdade, englobando tudo, né, menos o tal estimado. Mas aí, o que nós percebemos foi o seguinte, que se nós considerarmos aquele alfa que assume valor 1 para faltas na primeira metade da linha e valor menos 1 para faltas na segunda metade da linha, independentemente de qual terminal você toma como referência, nós poderíamos representar o tal estimado como sendo alfa vezes a diferença. Desculpem, o tal real como sendo o alfa vezes a diferença entre o tal estimado menos o atraso do canal de comunicação. E aí, substituindo essa fórmula desse tal, naquela fórmula de localização que foi desenvolvida inicialmente, nós percebemos que esse tal multiplicado com esse alfa multiplicado pelo alfa que já estava presente na fórmula anteriormente,
resulta em um alfa ao quadrado. E alfa ao quadrado, visto que alfa assume apenas valores 1 ou menos 1, então esse alfa ao quadrado ele simplesmente não interfere na nossa fórmula, e aí nós chegamos nessa formulação final aqui. Né? É uma formulação que eu considero bastante interessante, ela é aplicada toda em tempo real, e aí você depende aqui basicamente do conhecimento desse atraso do canal de comunicação. Então, essa foi a ideia inicial do trabalho proposto aqui nesse artigo, tá certo? Então, se vocês buscarem aqui o artigo, tudo isso está explicado aqui detalhadamente para vocês. E aí é onde entra aqui uma segunda parte da história que eu quero compartilhar com vocês, né? Então, durante o processo de revisão desse trabalho, nós recebemos várias críticas, e as críticas foram muito duras. Preciso confessar para vocês que eu, particularmente, como iniciante na época, era o segundo trabalho que eu estava tentando publicar ali em periódicos, eu confesso que me senti bastante frustrado e pensei até em desistir. Felizmente, eu contei com a participação de colegas mais experientes que me mostraram o caminho correto, que era o caminho da motivação, de não desanimar, de enxergar que os revisores, apesar das críticas, tinham nos dado uma aprovação na primeira etapa. E isso era uma chance de melhorarmos o artigo, tá certo? Então, de fato, assim, foi um processo que, para mim, foi muito desafiador, porque desmotivei um pouco no início, mas logo depois percebi que aquela era uma chance que teria de ser aproveitada. E qual foi a crítica mais dura nesse caso? A crítica mais dura veio exatamente em relação a esse atraso do canal de comunicação. Porque a pergunta foi: qual é a latência do canal? Se você usar canais dedicados, você vai ter uma latência, esse atraso do canal vai ser determinístico. Você consegue medir com boa precisão. E aí o desempenho da nossa proposta, de toda essa metodologia, ela se assemelharia em muito com outras já existentes no mercado. Né? E foi exatamente isso que me frustrou. Né? Eu disse: nossa, então quer dizer que essa nova roupagem dessa tecnologia talvez não seja de interesse. Mas não procede. Na verdade, tinha um interesse, e essa crítica que foi muito dura sobre a latência do canal foi exatamente o que nos permitiu melhorar o artigo ainda mais e incluir uma outra contribuição. E aí chegamos numa parte da história que realmente merece agora um quadro. Então entramos aqui no momento quadro da história desse artigo, certo? Bom, quando nós nos deparamos com a necessidade de analisar a latência dos canais e falar e tratar do atraso desses canais de comunicação, eu me senti completamente perdido, porque minha formação é toda em sistemas elétricos de potência. Então, não tinha conhecimento de soluções que pudessem me ajudar naquele momento. No entanto, a minha irmã, a professora Raquel Lopes, professora de Ciências da Computação, na época era professora da Universidade Federal de Campina Grande, e hoje é professora na Universidade Federal da Paraíba, ela, por coincidência, estava trabalhando com intervalos de confiança. Ela me fez uma pergunta muito simples. Ela fez: Felipe, você consegue medir esse atraso, mesmo que ele tenha uma variabilidade alta? E eu disse: sim. E de fato, hoje a gente conhece várias soluções que permitem a estimação desse atraso em tempo contínuo, ou seja, você pode ficar medindo esse atraso a todo momento se quiser. Ela falou: então você tem como criar um intervalo de confiança. E aí ela me deu uma ideia, muito por acaso, sem nenhuma pretensão, mas ela me deu a ideia de não mais trabalhar com a localização de faltas pontual, mas passar a olhar para essas variáveis como intervalos de confiança, de forma que a própria localização da falta passaria a ter também um intervalo de confiança. Então, após essa conversa com minha irmã, até a convidei para ser coautora desse trabalho, mas ela disse que não, que foi uma conversa despretensiosa, apenas para dar uma ideia de algo que ela já vinha trabalhando na computação, mas de fato a participação dela foi muito importante, e sou eternamente grato essa ajuda que minha irmã deu. Então, naquele momento, ela me passou algumas referências, eu analisei aquelas referências e percebi o seguinte: nós não conhecemos o modelo matemático do canal de comunicação, mas segundo o teorema do limite central, seria possível trabalhar com médias de experimentos que tendem a ter uma distribuição gaussiana, e a partir dessa distribuição gaussiana é possível ter realmente a criação, é possível obter um intervalo de confiança para aquele atraso do canal. Então,
Para não complicar muito aqui a parte técnica da história, né? Então, basicamente, nós passamos a fazer vários experimentos daquele canal de comunicação, cujo modelo matemático era desconhecido, mas nós calculávamos média e desvio padrão, de modo que, pegando essas médias, a gente tinha uma distribuição gaussiana que podia ser usada, então, na definição de um intervalo de confiança desse atraso de todo o sistema de comunicação. Então, por consequência, o que foi que aconteceu? A partir desses dados estatísticos, nós obtivemos média, desvio padrão, seguindo toda essa teoria estatística, né, de probabilidades ali. Não vou entrar em detalhes, mas vocês podem conferir no trabalho. Ajustamos um coeficiente Z aqui, de acordo também com a teoria clássica da probabilidade, considerando ali um intervalo de confiança da ordem de 99%. Fizemos algumas extrapolações nessas variáveis para conferir maior confiabilidade aos campos de busca que eram obtidos. E aí, a partir disso, nós pudemos obter aqui valores de limite inferior e de limite superior para o atraso de comunicação da transmissão dos dados, né, de uma barra para outra, o que resultou, por consequência, então, na definição de limites inferiores e superiores aqui também para a localização da falta. Então, na minha memória, eu confesso a vocês, eu acho que foi a primeira vez que eu vi na literatura falar-se em campos de busca quando utilizadas técnicas baseadas em ondas viajantes, ao invés da indicação pontual do local da falta, né? Então a gente fica muito orgulhoso de ter sido aí, de certo modo, ali, pioneiro nesse tipo de visualização do problema. E afinal de contas, eu considero que é algo muito relevante, particularmente eu acho, porque as incertezas sempre vão existir, seja nos parâmetros da linha, seja na sincronização de dados, seja mesmo nos processos de detecção das ondas viajantes. Então, apenas para ilustrar para vocês aqui um pouco de resultados, né? Então, se vocês estiverem checando o PDF posteriormente, sugiro que baixem para olhar em detalhes todos os resultados que foram obtidos, mas vocês vão notar aqui que está tudo detalhado, né? Fizemos, então, simulações em um RTDS, ou seja, um simulador em tempo real, que ainda se encontra disponível na UFCG, na universidade em que tive a formação de doutorado, né? Então, nós implementamos ali um sistema para testes e modelamos um canal que tinha uma variação aleatória desconhecida, tá certo? Então, o que nós passamos a fazer foi, calculam-se esses atrasos periodicamente, estimam-se médias desses atrasos, criamos então depois um campo de busca e aí verificamos se a falta real, o local da falta real, cai dentro desse campo de busca. Então, é isso que eu vou mostrar aqui nesses resultados para vocês. Então, essas bolas, a variável D, representa o local real da falta. Se nós estimarmos o local da falta pontualmente, vocês vão perceber, nós vamos obter essa variável D e J, então, que está representada aqui pelo X em preto. Então, percebam que em alguns casos, o X ele coincide com a bola vermelha, mas em outros casos se distancia. E por que isso acontece? Porque existe uma variabilidade do canal de comunicação ali, que quando aplica-se a fórmula em tempo real, você pode ter um maior erro na tua localização em virtude dessas alterações da variabilidade dessa latência do canal, quando nós consideramos então ali canais compartilhados, né? Então, como eu falei para vocês, se nós tivéssemos canais dedicados, esse atraso é bastante determinístico, então você consegue compensar ele muito facilmente. E é por isso até que acredito eu que algumas das tecnologias atualmente disponíveis no mercado sugerem que para esse tipo de aplicação em tempo real sejam utilizados canais dedicados. Mas quando você usa um canal compartilhado, você não sabe exatamente o montante de informações que vai ser transmitido em um determinado momento, porque essas informações elas variam a todo momento. Então você vai ter variação nessa latência e consequentemente isso resulta em um maior erro nas suas localizações. Mas quando nós criamos o campo de busca, considerando a metodologia que foi proposta nesse trabalho, percebam que poucas amostras caem fora do campo de busca e a grande maioria cai dentro desse campo de busca estimado. Então, a gente deixou de propor agora um ponto específico para a busca da falta e passou a dizer o seguinte: equipe de manutenção, de inspeção da linha, busca nessa região. Não mais parte daquele ponto, mas busca nessa região que você tem uma grande probabilidade de achar
o defeito. Então foi basicamente isso que nós propusemos. Então, pessoal, para encerrar aqui esse episódio 2, eu queria deixar essa mensagem. Percebam que a evolução desse trabalho veio a partir de críticas. Eu me senti muito desmotivado, eu me senti muito frustrado. Mas, felizmente, os colegas que estavam ao meu lado na época me mostraram que esse não era o caminho correto. Então, a minha sugestão é que não desanimem, especialmente nesses processos de revisão que são mais duros, não desanimem, não diminuam as suas contribuições. Se houver a chance de melhorar os seus trabalhos em uma segunda etapa, melhorem. Considerem todas essas críticas para o seu crescimento, para o crescimento do seu trabalho, obviamente sem perder a sua identidade. Mas enxerguem isso como uma chance de melhorar e de crescer profissionalmente. Eu tenho percebido que muitos alunos compartilham desse sentimento que eu tive ainda quando doutorando, né? Já escutei até de alguns alunos meus durante o processo de revisão dizerem: não, professor, deixa isso para lá, vamos largar esse artigo, a gente depois manda para outra revista ou coisa do tipo. E eu sempre repito as palavras que escutei naquela época: não desista, não desanime. Se existe a chance de melhorar o teu trabalho, que vocês usem as críticas para a melhoria do trabalho e para o seu crescimento pessoal. Então, eu queria deixar essa mensagem para vocês hoje aqui, uma mensagem que eu considero muito importante para quem deseja seguir nessa área de pesquisa científica, tá certo? Então, se vocês gostaram desse episódio 2, eu peço que vocês deixem o like, peço que vocês se inscrevam no nosso canal no YouTube, que vocês nos sigam também no Instagram, a gente está sempre compartilhando novidades com vocês, e é sempre, como eu falei, uma grande felicidade estar aqui com vocês, reportando essas experiências de vida e falando um pouco mais de tudo que a gente já desenvolveu aqui em termos tecnológicos, tá certo? Então, muito obrigado pela atenção de todos, fiquem com Deus, cuidem-se e até a próxima. Um abraço, tchau, tchau!